E fala galera do canal, se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, beleza? Galera, a gente tá aqui com mais um vídeo de King Legacy, King Pierce no canal. É, gente, King Legacy, King Pierce. Aconteceu a atualização 7, até que fim, finalmente atualizou a atualização 7 com novo limite de level, né? Level 4800, agora você pode ter, agora ir até o level 4800. Eu estou com o level 2146, então eu estou com um level muito pouco ainda, então eu tenho que formar muito. Então é tipo assim, vou estar trazendo tudo sobre essa atualização, duas novas ilhas, adicionado uma arena PVP agora, sim, gente, adicionado uma arena PVP amigável, um mais um, um vezes um, né? Um por um. Então, nova ilha, você poderá, você não perderá nenhuma recompensa dos duelos, isso não o colocará em combate enquanto duela, outros jogadores não podem atacá-lo. É novo, o novo terceiro evento do mar surge aleatoriamente ao redor do mar para encontrar esses chefes, né? Navegue, nade ou voe pelas vastas e distantes áreas marítimas, longe das ilhas, né? Você terá chance de encontrar esse chefe. Esses chefes aí você terá chance de encontrar. Sim, galerinha, agora vocês terão chance de encontrar nas ilhas ou longe das ilhas, né? No caso, no mar. Você terá simplesmente a chance de encontrar esses chefes Darkfur, o Rei do Inferno, Charlescraft, The Empress Crush. Eita, inglês sensacional, gente. E tem novos códigos, gente. Vou estar trazendo novos códigos. Para colocar os códigos é muito simples, vocês sabem como é que coloca os códigos, né? Olha lá, ó, Update 7 Release. Então, esse código aí, Update 7 Release. Eita, socorro! Já vamos clicar aqui. Corre, corre, Max Drummond. Ó, tá vendo que agora mudou o menu? Então, aqui, ó, tá vendo? Tem tripulação, o comércio, loja, inventário, Star, Press, Maps, configurações. Antigamente era aqui, gente, ó, em configurações. Você descia até o final, era aqui, mas não. Agora é em loja, você clica em loja e você chega e coloca o código aqui. Então já coloca o update 7. Vamos ver o que é que a gente vai ganhar. O update 7. Release, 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 pronto. O update 7 release. Já colocou. Eita, parece que não é assim não. UPD 7, assim, o não, olha, tava errando, ó. Update 7 Release. É assim mesmo. Deixa eu só copiar. Então, não é esse código, então, mas essa atualização veio, vamos falar sobre essa atualização e falar sobre esses códigos novos que veio aí, mas não esse Update 7 Release não está funcionando. Então, coloca aí, ó. Agora vocês também Abissal Tirante, que é novo, é um novo boss também, Charlescraft, Cracker, The Apse Crush e Abissal Tirante. Novos materiais, renovação de cones de materiais, todos os ícones de materiais do jogo foram atualizados, aumento na taxa de queda de materiais comum de 20 a 30%, incomum de 10 a 20%, raro 5%, mais 5 a 10%, épico de 1 a 5%, lendário de 1,6 a 3,6%, nova fruta Telecine, como eu falei para vocês no trailer aí, para quem assiste, para quem segue indiretamente ou diretamente meus vídeos aí e vê aí que teve a nova fruta Telecine. Então, tente pegar essa nova fruta, muito fácil, muito rápido. Vamos clicar aqui em, deixa eu ver aqui em gacha. Ó, tem também aqui o comércio lagado, né? Do Yoto Legacy Fruta, tá vendo? Ó, seleciona a fruta Bob, que no caso é a fruta que tá aqui. Se clica para selecionar, você pode chave de cobre. Fechar, então você pode estar tendo comércio, né? Aqui é a gacha, né? Onde você está conseguindo. E eu tô com 2.280 gemas. Depois eu falo sobre mais atualização. Vamos trazer os códigos. Depois eu falo mais sobre essa atualização incrível que é o update 7. Vem novos códigos mesmo, gente. Esse código está funcionando sim. Esse código, eita, já usei, gente. Mas esse código update 7 release é porque tem que estar do jeito que está aí. Vamos lá, aqui rapidão, ó. Vamos aqui rapidão, vou mostrar para vocês. Update 7 Release. Você usa esse código, é U maiúsculo, PDATE, do mesmo jeito que eu coloquei naquela hora. Só que tem duas letras maiúsculas, a letra U e a letra R. Letra U e letra R funcionando perfeitamente. Dois códigos incríveis com essa fruta Telecine. Usou o código, usou e ganhou simplesmente aí, ó. 15 minutos e duas vezes mais XP. 15 minutos, duas vezes mais XP, colocou, usou e ganhou. Muita gente já tá comentando aí, ó. Muito obrigado. Me ajuda. Uma fruta, me dá uma Dark, por favor. Me ajuda a farmar. Notch. Me ajuda aí. Então, a galerinha tá pedindo ajuda aí. Colocou o código, usou e ganhou aí
15 duas vezes mais de XP, 15 minutos duas vezes mais de XP para você estar farmando e conseguindo level mais rápido. Agora é level 4800. Então, usou o update 7 releado. Coloca o código Telekinesis Fruit Power. Ó, T é tudo minúsculo. Quando você chega aqui, Fruit Power. Vamos lá, TELEKYNESIS Fruit Power. Então colocou a letra F maiúscula e a letra Power maiúscula. Usou, já vamos ver o que é que a gente vai ganhar. Obteve a chave, uma chave de ferro. Então usou aí TELEKYNESIS Fruit Power. Então tem que colocar do jeito que tá aí, beleza? Colocou do jeito que tá aí, você vai estar ganhando aí uma chave. Simplesmente uma chave novo, uma chave de ferro. Item comum é avaliada em T-Shop, né? Colecionável. Você tá vendo que meus materiais aqui tá muito bom. Então, colocou aí, já ganhou aí uma chave de cobre. Vamos lá, mais um código de ferro. Quer dizer, vamos mais um código aí para vocês. Vamos ver o que é que a gente vai ganhar. Epic Adventure, você vai ganhar um refood status, né? Para você. Lá, tá vendo? Mais uma estatística de reembolso. Abre no seu menu de estatística. Então, se eu clicar aqui em estatística, peraí, tá vendo aqui, ó? Aqui, trade, ali, estatística, é aqui, ó. Então, aqui agora eu tenho dois reembolsos. Então, colocou esse código, você vai ganhar Epic Adventure, letra A maiúscula, só essa, e o resto tudo minúsculo. Então, Epic Adventure, usar do jeito que tá aí. Tem agora o prêmio benefício, que você ganha mais bônus, isso aqui já tinha, né? Deixa eu ver o que é que vem de novo. Alpha, ó, Limited Packs. Alpha Bundle, que você compra 3.999 Robux. Você ganha um permanente da Buda, uma Dragon permanente, mais um slot passiva, mais gemas 500, mais 2 milhões de dinheiro. Winter Blood, que é 1.499 Robux, você vai ganhar permanente Control. Uma Telecine, que é permanente. A Telecine é muito, então não é a da sorte, né? Porque a Telekinesis é a Telecine permanente. E também a permanente Control, mais um slot de passivo. E também mais gemas aí, mais 125 gemas e mais 100 mil de dinheiro. Então você vai ganhar tudo isso aí. E tem o mercado da fruta permanente, que você pode estar conseguindo aí as gravidades, terremoto, massa, a bomba. Pode conseguir também todas aí. Essas frutas aí que vocês queiram mesmo. Mas se vocês quiserem ganhar de graça, comenta a hashtag eu quero e o seu link do Roblox para me estar trazendo aí um sorteio de frutas aí. Qualquer fruta do jogo você pode escolher aí. Você vai ganhar só colocando assim hashtag eu no comentário do vídeo. E eu quero, hashtag eu quero e o seu link do Roblox, beleza? Para quem quer mais vídeo de códigos, sobre atualização 7, comenta aí nos comentários, beleza? Colocou a Epic Adventure, vamos mais um código. Vamos mais um código aí para vocês. Coloca aí Oner Meteor. Mais um código aí para vocês. Tá vendo que esses códigos expirou? Tá vendo? Ó. Então é bom vocês colocar os códigos que tá funcionando. Mas vamos falar sobre a atualização aí. Aí os outros códigos, se vocês quiserem, tem aí nos vídeos anteriores aí, beleza? Então agora também. Agora tem uma nova fruta. Telecine, como eu falei. Substitui o Minion por Telecine. Então a fruta humano foi substituída por Telecine. Nova fruta despertar. Control V2. Buda V2. Renovações de fruta. Dragon. Dragão, habilidades e modelo. Agora você pode selecionar as cores individuais para diferentes partes de dragão desbloqueado. Títulos do jogo, Buda V1, habilidades renovação e despertar, lâmina noturna V2, adicionado um quarto ataque. Então foi agora também a Buda V1, renovação de espada, lâmina noturna XV2, adicionado uma quarta ataque espacial à lâmina noturna, katana tripla, autenticada V2, movida habilidade roxa para substituir a V1, né? Agora a katana tripla autenticada, movida habilidade roxa para V2 para substituir a V1. V2 agora retorna com a habilidade original que todos solitários junto com os efeitos renovados. Novos itens, um novo cenário de mítico. Três novos acessórios lendários, três novas espadas lendárias, nova progressão que ouro V2, né? Reforma de sistema de atualização para as espadas. Em vez de mais uma, as atualizações agora são classificadas até a classificação 3. Também o botão Homer é o botão Game Pass agora com... Agora sugere missões apropriadas para seu level. Adicionados efeitos e status ao lado do interface gráfico de barra de saúde, mostrando também aí agora tempo de recarga de teletransporte, tempo de recarga de coqueiro,
efeito passivo, passe de jogo de distância de fruta, temporizador de combate e zona segura, super zona segura temporizado. Agora também tem essa zona, super zona. Olha, tá vendo? Queda de quedas, fruta, fumaça, level 20, quedas, Huster, Scrap, menos 30% e Lighter, menos 25% X1. Todos os chefes, pequenos e grandes, agora mostraram barra de saúde, taxa de quedas e itens. 6 novos Echats, Stone, Lightning Stone, Charm Stone, Life Stone, Dark Stone e Spark Poison. 2 novos pacotes limitados na loja, adicionado um botão pular para Handle Fruit. E também, simplesmente, renovação de reroll passiva, adicionar um botão pular, velocidade 1, reroll aumentado, ícones adicionados para todas as passivas. Nova Game Pass de bolsa passiva, você pode armazenar todos os seus passivos e slots em nomeados semelhantes ao Fruit Bag, Buff, Dark Z, Sub 2, que é porque esses buffs aí, agora Saber V2, agora tem o dobro da velocidade de corrida, certa habilidade agora pode ser usada no ar, Tash Blade Z, Love V Quack, Tsunami V2 agora acerta 4 vezes em vez de 1, e acordo com o número, de acordo com o número de ondas, buffs passivos rápido agora após atingir sua simplesmente após atingir aumenta sua velocidade, aumenta em 200% por 5 a 10 segundos. Corredor tem uma chance de correr mais rápido após causa de dano, agora tem uma chance de aumentar a velocidade de movimento em 400%. Nerf passiva perfurante, crafted tackle realtly reduzido e também 520% para 227.500 do segundo mar. Custo de erro de raça reduzido 100, gemas 35. No sistema de repetição de missões, após completar uma missão, você poderá completar a mesma missão em 10 segundos, sem precisar falar com o NPC novamente. Novo título, 82 títulos, novos títulos, 82 novos títulos, novas cores de títulos, 13 novas cores, títulos bloqueados, não exibirão mais seus nomes, mas ainda mostrarão desbloqueados aí. Sim, gente. Títulos bloqueados não exibirão mais seus nomes, mas ainda mostrarão como desbloqueá-los. Melhorias de traço de fruta, quando uma troca de fruta é concluída, ela irá automaticamente para a sua bolsa de fruta. Se sua bolsa de fruta estiver cheia, a fruta será enviada para a sua mochila normal. Tempo de recarga de respawn de mobs reduzido, né, de 5 a 2%, chefe de 10 a 5%. E foi isso sobre a atualização. É isso, deixa o like, compartilha, se inscreva no canal, ativa o sininho e valeu!